Boa noite, terça-feira, 30 de janeiro de 2024. Vamos aos principais destaques de hoje. 2023 fecha com quase 1,5 milhão de empregos gerados com carteira assinada. 30 bilhões de reais vão ser investidos em rodovias no Paraná. Conferência Nacional da Educação chega ao fim com compromissos para os próximos anos. Mercado projeta inflação menor para este ano em meio à reunião do Banco Central sobre juros. Governo, estados e municípios discutem como combater a dengue no país. E ainda, visibilidade trans completa 20 anos com avanços e desafios na sociedade. O Brasil em Dia já está no ar. E a gente começa com o mercado de trabalho no ano passado. Em 2023, a geração de vagas formais apresentou aumento em todos os segmentos econômicos. O destaque foi o setor de serviços, que gerou um saldo positivo de quase 900 mil empregos. Os dados são do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, o CAGED, e foram divulgados hoje pelo governo. No Brasil, há 7 meses, a médica venezuelana Sônia Morídio comemora o emprego conquistado em dezembro passado. Sempre a gente falava que é melhor trabalhar com carteirinha assinada, porque tem todos os benefícios que dá o governo. A Sônia faz parte de um grupo de quase 1,5 milhão de pessoas que tiveram a carteira assinada entre janeiro e dezembro de 2023. Tem crescido gradativamente. 2023, ano passado, a gente recontratou 109 colaboradores, então tem um crescimento gradativo. De acordo com o CAGED, todos os 26 estados e o Distrito Federal registraram crescimento do emprego formal. A região sudeste foi a que teve o maior saldo positivo, com a criação de 726 mil empregos, seguida pelo nordeste, com quase 300 mil novas vagas. Na sequência, vem as regiões sul, centro-oeste e norte. O setor de serviços foi de longe o que apresentou maior crescimento do emprego formal em 2023, um saldo aí de mais de 886 mil novos postos de trabalho. Destaque para a área de limpeza em prédios, também de alimentação e alojamento. Quanto mais o mercado for formal, dá mais segurança, em especial para os trabalhadores e trabalhadoras, que computa seu tempo de aposentadoria, sua contribuição, sua segurança, e vai dar garantia, segurança em uma eventual doença, eventual acidente do trabalho, enfim. Eu acho que sempre é melhor a gente observar por aí. Mais segurança para os condutores e melhores condições de escoamento da produção industrial e agrícola. Esses são os principais resultados da concessão de trechos de rodovias federais e estaduais no Paraná. O modelo inédito faz parte do PAC e teve os contratos assinados hoje no Palácio do Planalto, numa cerimônia com o presidente Lula, o governador do estado e ministros. Com a assinatura dos contratos, serão repassadas as concessões de mais de 1.000 quilômetros de rodovias do Paraná para as empresas vencedoras dos leilões realizados em 2023. Pelos próximos 30 anos, a expectativa é que sejam investidos mais de 30 bilhões de reais nos 19 trechos, beneficiando 41 municípios e cerca de 6 milhões de brasileiros. O povo do Paraná, durante muito tempo, teve a sua economia maltratada por tarifa elevada e falta de obra. Agora nós fizemos um leilão que baixou, em média, 50% a tarifa e vai garantir obras muito relevantes, de maneira que esse investimento será transformador para a infraestrutura do Paraná. Inéditos por reunirem vias federais e estaduais, os contratos prevêem obras de melhoria nas estradas e rodovias, como duplicações e estruturas de segurança para evitar colisões frontais e garantir a fluidez do trânsito. Desses 1.100 quilômetros que nós estamos assinando aqui, dessas concessões de estradas estaduais e federais, 700 quilômetros são de duplicações, aumentando a capacidade de carga
das nossas rodovias, trazendo mais segurança para o usuário, menos risco de acidente, mais conforto na viagem, mais segurança para o caminhoneiro e, acima de tudo, ajudando o Brasil a fortalecer a sua infraestrutura. As concessões iniciadas hoje são as primeiras do novo programa de aceleração do crescimento do governo federal e trazem uma nova modelagem de concessões rodoviárias desenvolvida pelo Ministério dos Transportes. O objetivo é garantir tarifas mais justas de pedágio associadas às melhorias e intervenções nos trechos concedidos. Para os motoristas, o desconto deve ser em média 40% menor aos valores praticados anteriormente no estado do Paraná. É a prioridade do governo federal, porque quando você investe em logística, você está reduzindo o chamado custo Brasil. Isso significa reduzir custo para os produtores, reduzir o preço para o consumidor que vai pagar por esses produtos e, portanto, facilitar que os valores incorporados na produção sejam revertidos em novos investimentos e novos empregos. Inflação menor para este ano, ou, em outras palavras, seu dinheiro comprando mais. Esta é a previsão do Boletim Focus desta semana, divulgado hoje pelo Banco Central. A pesquisa traz a impressão das 100 maiores instituições financeiras e especialistas do país. Mas quem tem os detalhes é a repórter Vanessa Casalino, que fala com a gente ao vivo, direto de São Paulo. Oi, Vanessa, boa noite para você. Previsão esta que coincide aí com a definição da taxa de juros nesta semana, não é? Isso mesmo, Roberto. Boa noite a você, a todo mundo que está com a gente. Olha só, esses economistas ouvidos pelo Banco Central baixaram mais uma vez a previsão da inflação para este ano, para 2024, de 3,86% para 3,81%, portanto, abaixo do teto da meta para este ano, que é de 4,5%. Já é a terceira vez seguida que os economistas fazem essa revisão para baixo. E os economistas mantiveram a previsão para a taxa Selic em 9%. Este ano, e aí a gente lembra, o Banco Central começou hoje a reunião para definir essa taxa, termina amanhã a reunião então com o resultado e justamente a taxa de juros, que é a política monetária, é o principal instrumento que o Banco Central tem para manter a inflação dentro da meta. Com essas previsões de inflação controlada, então a expectativa é de que amanhã a taxa básica de juros seja reduzida em 0,5 ponto percentual, como o Banco Central já vem sinalizando desde o ano passado. Agora, essas previsões reabre então aquela discussão, né? Será que o Banco Central já não poderia ser mais ousado e cortar essa taxa em 0,75 ponto percentual? Essa é a discussão que está colocada daqui para diante, mas para a reunião de amanhã, praticamente certo, corte de 0,5 ponto percentual. Com isso, a Selic cairia de 11,75% ao ano para 11,25% ao ano. Essa que é a taxa básica de juros e que define todas as outras taxas da economia, baixando os juros, baixando então o custo de empréstimos, de financiamentos, do crédito, tudo que a gente já vem sempre falando aqui, né, Roberto? Tá ótimo, Vanessa. Então vamos aguardar e conferir amanhã aí a definição da taxa. Boa noite para você. E no próximo bloco, dengue exige cuidados redobrados da população. E você confere também, Minha Casa, Minha Vida chega à Paraíba. A gente volta em instantes, não saia daí. Mercosul, ONU, G7, G20, BRICS são siglas, letrinhas que podem até confundir um pouco as pessoas, mas no fim das contas é uma coisa só, o Brasil no mundo. Brasil no mundo, todo sábado, 8h30 da noite. Canal Gov, tudo o que você quer de melhor, a verdade. Comunica BR, o portal de informações sobre as entregas do governo federal que dizem respeito a você, ao seu município e a cada canto do país. Acesse gov.br/comunicabr. Nosso país em números, dados e ações. Mãe gentil, cuida dos teus filhos, faz valer. Leva pros teus filhos o calor de um
da criança, o meu bem querer é te ver feliz. Um novo sorriso nasce em cada canto desse meu país. Quero ver um novo dia no Brasil e um sol novo. Quero ver um novo dia, dá pra ver um clima novo. O portal do Canal Gov oferece informação ao vivo sobre políticas públicas e direitos que melhoram a sua vida. E se quiser assistir depois, fica tudo gravado lá. Na TV, na internet e no app. O governo faz, a gente leva até você. A Conferência Nacional de Educação terminou hoje aqui em Brasília com a definição de diretrizes para o setor para os próximos anos. O principal tema foi o próximo Plano Nacional, que vai estabelecer metas para até 2034. Foram dois dias de discussões em Brasília, depois de uma série de conferências municipais, distritais e estaduais. Daqui saíram as diretrizes, os objetivos, as metas e estratégias para a próxima década da educação no país. Tudo foi elaborado de maneira colaborativa, envolvendo os segmentos educacionais e a comunidade escolar. É preciso de investimento, é preciso de financiamento e é por isso que nós dissemos em alto e bom som que nós queremos 10% do PIB para a educação. O ministro da Educação destacou que houve um aumento de 30% nos repasses da União para a educação no ano passado. Segundo ele, o que se espera do novo Plano Nacional da Educação é inclusão, equidade e diversidade. Vocês estão ajudando a construção do futuro Plano Nacional da Educação, que vai ser votado no Congresso Nacional. O presidente Lula, que também participou do encerramento da CONAI, falou sobre os desafios de enfrentar as desigualdades e garantir direitos educacionais. Agora em março, Camila e eu, e certamente a UNE estará presente, nós vamos dar aula inaugural da Faculdade de Matemática, que nós estamos inaugurando no Rio de Janeiro, em parceria com o prefeito Eduardo Paes. Essa Faculdade de Matemática, ela vai fazer uma seleção entre os nossos meninos e meninas que participam da Olimpíada da Matemática e conquistaram medalha de ouro. Nós vamos fazer uma seleção, talvez um pequeno vestibular entre todos os premiados, e vamos colocar nesse primeiro ano 100, no ano seguinte mais 100, no outro ano mais 100, no outro ano mais 100, até chegar em 400 alunos com apartamento já comprado para que o aluno possa ficar no Rio de Janeiro estudando e morando. Se isso der certo, quem é que disse que a gente não pode criar outra faculdade de matemática e a gente começar a garantir que os nossos gênios estudem aqui, se formem aqui e trabalhem aqui. Representantes do governo federal e das secretarias de saúde dos estados e municípios se reuniram em Brasília para discutir ações de prevenção e controle da dengue no país. O Ministério da Saúde está em constante monitoramento e alerta para o aumento dos casos e mortes pela doença. Preocupado com o avanço no número de casos da dengue em todo o país, o governo federal se reuniu nesta terça-feira com representantes de saúde estaduais e municipais para discutir e apresentar as ações de prevenção e controle da doença. Esse ano no Brasil, entre a semana 1 a 4 de 2024, nós já tivemos aproximadamente 218 mil casos prováveis de dengue
com 15 óbitos confirmados e 149 estão em investigação. Isso representa para a gente, comparado ao mesmo período do ano passado, um aumento de 233% e temos até o momento uma taxa de letalidade de 0,9%. A vacina contra a dengue é importante, mas não podemos e nem devemos abrir mão dos outros cuidados. O controle do mosquito Aedes aegypti é a principal forma para evitar a dengue. E o governo quer intensificar as ações e reforçar a importância da conscientização sobre as medidas de prevenção. E a principal delas é não deixar água parada. Não podemos esquecer que 75% da transmissão ocorre dentro das casas. Então, esse apelo para um trabalho de governo, mas também dos cidadãos, das cidadãs, de cada família para cuidar desse ambiente. Nísia Trindade também destacou a importância da união de esforços para o Brasil controlar a doença. Temos que ter seguramente essa ação coordenada nas duas pontas, né? Evitar a proliferação dos mosquitos, cuidar para essa prevenção desde casa e, ao mesmo tempo, organizar a nossa rede de atenção. E para isso nós estamos trabalhando e estaremos discutindo isso até a nossa comissão intergestora na quinta-feira, para termos ações combinadas, Ministério da Saúde, estados e municípios, de modo a fazer frente da melhor maneira possível na estruturação da rede de atenção para cuidar das pessoas de forma adequada. E reforçou que a vacina contra a dengue, que será aplicada na população de 16 estados e do Distrito Federal, a partir de fevereiro, será importante, mas não a solução para combater a doença. Nós incorporamos a vacina Qdenga, que é um fator de importância e de esperança também, mas que não terá um impacto nessas situações de agora. É importante, não é, frisar isso, não terá um impacto. A vacina é aplicada no intervalo de tempo de 3 meses, então isso significa um tempo mais longo de proteção e, como já foi amplamente noticiado, com uma oferta pelo laboratório produtor, o laboratório Takeda, muito restrita, não é, para que ela seja uma solução diante de uma situação de emergência. O Minha Casa Minha Vida chegou à Paraíba. No município de Patos, mais de 800 novas moradias do programa foram entregues, beneficiando cerca de 3.400 pessoas. Rita, Gelma e Luziane moravam numa invasão e enfrentaram dificuldades para viver com a família num lugar sem estrutura. Não é fácil. Você passa 4 anos dentro de uma invasão, com criança pequena. Quando a gente foi para lá, meu filho tinha 1 ano. Só em chuva, tendo um barraco e bicho, que às vezes matava cobra, escorpião. E elas, junto com outras 3.400 pessoas de baixa renda, foram selecionadas para o Minha Casa Minha Vida. O programa vem priorizando famílias com crianças com deficiência. Daniela tem uma filha autista e, por isso, a nova moradia vai sair de graça. E agora, com a graça de Deus, muitas bênçãos, né? Além de ganhar minha casa própria, graças a Deus, agora ter o benefício dela e poder ser isenta, né, dessa parcela. A história se repete entre os beneficiados. Famílias de todos os tamanhos e de todas as cores comemoram a casa nova. Não só famílias tradicionais brasileiras conseguiriam ganhar um apartamento desse, mas a gente também consegue, mesmo sendo um casal gay e só nós dois, sem filhos, sem nada. Nesse empreendimento foi gasto, só do governo federal, só do governo do presidente Lula, 72 milhões de reais para que a gente pudesse hoje estar entregando essas unidades habitacionais. Mas a gente não vai parar por aqui. Só para a Paraíba ainda tem que ser, então vamos ser entregues, estão em obra para entregar em diversas cidades da Paraíba mais de 2 mil, governador João, mais de 2 mil novas unidades para atender a mais 2 mil famílias. A primeira coisa que eu vou fazer com minha casa é trazer minha mãe, para ela vir olhar e ver a conquista. E hoje você ter a certeza de você ter sua casa, de você ter sua dignidade, né, reconstruída, é muito gratificante.
A seguir, semana de atividades chama a atenção para os 20 anos da visibilidade trans no país. E ainda, Brasil e Bolívia reforçam parceria política e econômica no Itamaraty. É daqui a pouco, rapidinho. Martina, tenho 23 anos, sou da tropa de 98, sou a cria do Complexo do Alemão e eu uso a poesia para me expressar e mudar a minha realidade das pessoas ao meu redor. Eu sou a Jana, venho do Guarapiranga, zona sul de São Paulo, tenho 23 anos e sou jornalista. Amo me comunicar e tô com a Martina nessa. A gente vai unir forças e falar com uma galera que saiu do mesmo lugar que nós, a favela. Canal da Quebrada, de segunda a sexta, 7 da noite. Sim. É. Tabinho! Ô, Tabinho! E aê? Toma, fica com a minha bola. Uou, valeu! Estão de mudança? É, a gente conseguiu a casa própria. Ô, Glória. Tabinho vai sentir falta do Bruno. Vocês vão conseguir também. Aparece lá com o moleque. Ó, vocês são bem-vindos. Obrigado. Estão precisando de uma força aí, Fernando? Claro, sempre. Bora ajudar, Tavinho? Bora! Minha Casa Minha Vida. 2 milhões de residências contratadas até 2026. Brasil, União e Reconstrução. Governo Federal. Baixe o aplicativo do canal Gov e fique por dentro das notícias do Governo Federal. Informação segura e oficial na palma da sua mão. Na TV, na internet e no app. O Governo faz. A gente leva até você. Parentes, cidadãos, de um Brasil gigante que nos quer ver crescendo. Filhos de uma mãe gentil que quer criar, educar, cuidar. Eu sou empreendedora, pai. E quer muito mais do que ver seus filhos comendo. Quer que cada um cresça. Que cada um cresça. Seja dono de si, vire doutor e ver todos os seus filhos cuidados com o mesmo amor. Somos filhos de um Brasil que luta. E não se curva. E que estende as mãos a todos, porque cada filho tem o seu valor. O Brasil em Dia já está de volta. Aumentar a parceria no setor de gás natural. Este é um dos principais resultados da visita da chanceler da Bolívia ao Brasil. O gás boliviano é estratégico e utilizado em grande escala pela indústria nacional. No Palácio do Itamaraty, o vice-presidente Geraldo Alckmin, o ministro da Agricultura e Pecuária, Carlos Fávaro, e o ministro das Relações Exteriores, Mauro Vieira, assinaram protocolos e memorandos com autoridades bolivianas. Na pauta, o comprometimento do Brasil em arcar com os custos de uma ponte sobre o rio Mamoré, o reconhecimento recíproco das carteiras de habilitação e projetos na área de integração energética. Afinal, a indústria nacional se abastece com o gás natural que vem do país vizinho. A Bolívia tem importante papel como fornecedor de gás natural para o mercado brasileiro, o qual queremos ampliar com novos projetos em matéria de integração energética e nas áreas de fertilizantes e biocombustíveis. Ressalto também a importância da cooperação bilateral no que se refere ao combate ao narcotráfico e outros ilícitos transnacionais, entre outros temas na área de segurança pública. Na área de infraestrutura, sublinho o lançamento da licitação para a construção de ponte sobre o rio Mamoré, ligando Guajará-Mirim, no Brasil, a Guajará-Mirim, na Bolívia, a ser concluída com recursos brasileiros. Os 20 anos da visibilidade trans foram celebrados em Brasília com uma marcha na Esplanada dos Ministérios. O ato, chamado de Marcha Trans Brasil, faz referência ao nome da drag queen Marsha Johnson, que lutou pelos direitos da comunidade. O movimento foi organizado pela Associação Nacional de Travestis e Transsexuais,
que entregou ao governo uma pesquisa que traça um diagnóstico da violência contra essa comunidade no país. Passado de luta, presente de resiliência, futuro de liberdade. Essas são as frases que marcaram o Dia Nacional da Visibilidade Trans, comemorado nesta segunda-feira em todo o Brasil. O Dia Nacional da Visibilidade Trans é comemorado todo dia 29 de janeiro, desde 2004, quando ativistas trans estiveram aqui em Brasília no lançamento da campanha Travesti e Respeito, em parceria com o Ministério da Saúde. O ato representou um marco político na longa trajetória do ativismo trans no país. Há um avanço, há também uma reação violenta diante desse avanço. À medida que nós avançamos, há uma reação extremamente violenta. O Brasil permanece sendo o país que mais mata pessoas trans pelo 15º ano consecutivo, de acordo com o dossiê Assassinatos e Violências contra Travestis e Transsexuais Brasileiras, em 2023. Dos 145 assassinatos, 5 foram cometidos contra pessoas trans defensoras de direitos humanos. Com o objetivo de conscientizar e mobilizar a população, o Ministério dos Direitos Humanos e Cidadania realizou uma série de ações, além de uma campanha nas redes sociais do Ministério. Em seu discurso, o ministro Silvio Almeida falou da importância da visibilidade de pessoas transgênero e da conscientização da luta por acesso à saúde, educação, geração de emprego digno. Essa possibilidade de construirmos juntos um ambiente social e político em que todos, que todas tenham o seu lugar. Já o Ministério da Saúde lançou novamente a campanha Travesti e Respeito. O objetivo é combater a discriminação e garantir o acesso dessa população aos serviços de saúde. Deve articular ações já existentes e novas para garantir o maior acesso a serviços ambulatoriais e cirúrgicos em todo o Brasil, mas eu estenderia a todo cuidado, inclusive o cuidado na saúde mental. Para a paraibana Andreia, passados 20 anos, direitos importantes foram conquistados, mas ainda há muito o que avançar. Em 2024, a gente ainda discutir qual o acesso de banheiro, qual o acesso, como é que essa pessoa vai ser garantida na escola, né? E aí a gente precisa mudar algumas coisas, não só, a gente precisa rever o ECA, porque a gente não garante para o jovem adolescente, e a gente precisa discutir uma questão. A gente discute um padrão heteronormativo dentro da escola. Imagina a gente chegar em 2024 ainda com essa realidade. Promover a visibilidade e o respeito aos direitos da população trans é uma das ações necessárias para garantir a equidade nas questões de gênero. E as políticas públicas nessa área devem contribuir também para a igualdade salarial entre as pessoas. Uma lei sancionada pelo presidente Lula no ano passado determina que as empresas com mais de 100 funcionários informem os critérios da remuneração de trabalhadores e trabalhadoras. Esse foi um dos assuntos tratados com a ministra das Mulheres, Cida Gonçalves, no programa A Voz do Brasil. Confira aí um trecho da entrevista. Caso o relatório não consiga demonstrar a igualdade de salários para homens e mulheres que exerçam a mesma função, o que pode acontecer com a empresa? Na verdade, a lei já diz, né? Tem a questão da multa e uma fiscalização na empresa. Agora, nós queremos trabalhar, primeiro acreditar, Luciano, que isso não vai acontecer, que as nossas empresas vão cumprir o prazo e vão responder o relatório. E segundo, também é um processo que nós do Ministério das Mulheres estamos fazendo, que é de convencimento também da importância de que essas empresas preencham o relatório e trabalhem com a perspectiva da igualdade salarial, porque é bom para a empresa, é bom para o Brasil e é bom para as mulheres. E como essas informações repassadas pelas empresas vão ser usadas pelo governo? Na verdade, elas não serão usadas pelo governo, né? Nós teremos os dados, as informações, a partir daí nós vamos fazer a fiscalização. Agora, os dados, nomes são sigilosos, a legislação protege nome, protege pessoas, não pode ser colocado. O que nós teremos é a informação da empresa, né? E essa informação vai estar lá para quem quiser buscar, para quem quiser ver, mas o governo não vai utilizar. É uma informação que é muito mais para consumo, para avaliação, acompanhamento e monitoramento da implementação da lei.
Ministra, além dessa questão da igualdade dos salários, né, tem um outro programa para as empresas com pelo menos 100 funcionários, que é o programa Pro Equidade de Gênero e Raça. A senhora pode explicar para a gente como é que funciona esse programa? Esse programa é de adesão, né? Ele não é igual à lei da igualdade, mas ele é de adesão. É onde as empresas, ao aderirem, se comprometem com a igualdade de gênero e de raça, tendo atitudes, mudanças, seja de cargos, seja tendo curso, seja tendo formação, mas para dentro da empresa, não para fora, né? Então, isso faz com que as empresas tenham um trabalho de conscientização para dentro da própria empresa e também de valorização de igualdade e equidade de gênero e raça. Hora de destacar agendas do governo federal nesta quarta-feira. A gente começa com o painel Política de Combate ao Trabalho Análogo à Escravidão. Nós vamos ver aqui a tela. O Ministério do Trabalho e Emprego vai realizar, né, esse painel a partir das 14h. É um evento que marca os 20 anos de uma chacina que vitimou fiscais do trabalho na cidade de Unaí, Minas Gerais. E às 16h, a Agência Nacional de Águas e Saneamento Básico, ANA, vai anunciar o tema para o Dia Mundial da Água 2024 no Brasil, que é celebrado anualmente em 22 de março. Esse anúncio marcará o início da Jornada da Água 2024 e será transmitido ao vivo pelo canal da agência ANA no YouTube. E uma outra agenda é da ministra da Saúde, Nísia Trindade, que visita a tenda de acolhimento e atendimento para casos suspeitos de dengue na Ceilândia, aqui uma região de Brasília. Será às 11 da manhã. Brasil em Dia fica por aqui, uma boa noite para você, uma excelente quarta-feira. Mas continue ligado com a gente aqui no canal Gov para saber as notícias que têm tudo a ver com o seu dia a dia. E para quem quiser conferir as notícias de forma digital, é só baixar o aplicativo do canal Gov, disponível nas versões Android e iOS. Uma ótima noite para você, nos vemos amanhã.